Minha roupa. Bom. Mas cadê meu foco? Aqui, ok. Ok. Estou dentro da Montanha Sagrada, mas só as matriarcas podem entrar aqui. Eu não tô vendo meu arco aqui. Ou o foco danificado que eu tirei daquele assassino. Onde estão? Estou captando algum tipo de sinal. Parece a ruína em que eu caí quando era criança. Algum tipo de bateria. Para que será que ela serve? Os Nora não construíram este lugar. Foram os antigos. Mas por quê? Ali. Com o resto das minhas coisas. Você me mostra agora. Ah! Comandante, cessar escavações e prosseguir agora ao local da missão. Evitem todo contato com Nora selvagens. Mas se forem vistos sem testemunhas. Imagem do alvo anexada. Não fracasse. Imagem do alvo. Quem disse que sou como outros, Nora? Eles me viram pelo foco do Olim. Como isso é possível? Então ande rápido. Vou entrando. Aguarde o Identiscan. Você tem que parar de ouvir o Ted e começar a me ouvir. De onde isso veio? E quando? Você é minha mãe. Tentar me matar só por parecer com você. Eloy, está acordada? Você me trouxe aqui. Rápido, tem que continuar. Para onde? Para o lugar onde você nasceu. Quer dizer que eu nasci aqui, dentro da montanha? É mais fácil se eu lhe mostrar. Por que me trouxe aqui? Você parecia estar morrendo. E morrer junto à mãe de alguém é sagrado. Lance Rudd lutou contra, mas Jessa ficou do meu lado. Minha mãe está aqui. Eu vou conhecê-la? É complicado. Por favor, apenas siga-me. Minha mãe parece comigo, mas de cabelo curto.
Não vejo como possa ser. Você não nasceu de uma mulher, Eloy. A montanha é sua mãe. Eu... O quê? Do que você está falando? Venha. Que lugar é esse? A grande câmara, onde a mãe de todos derrotou o diabo metálico e deu à luz você. Eloy, o massacre na aprovação foi só o primeiro de vários desastres. O bando de guerra que perseguiu os assassinos foi emboscado e trucidado. Mas o que isso tem a ver com o lugar onde nasci? Minha esperança é tudo. Aqui foi onde te achamos. Ouvíamos seu choro. Viemos olhar. E aqui estava. Foi bem ali? Sim. Então eu vim de trás da porta. Sempre foi nisso que eu acreditei. Que você tinha vindo do ventre da montanha. Uma dádiva da própria mãe de todos. Mas umas outras, como Lesra, temiam que era um poder sombrio. Maldição e não dádiva. Mas isso não é uma deusa. Eloy! É uma porta. Tem gente atrás dela? Minha mãe? Ah! Oh. Aguarde o Identiscan. A deusa falou. Erro. Registro alfa corrompido. Identidade não confirmada. Não, não. Acesso negado. Não, não. Por favor. Eloy, a mãe de todos falou com você, como se a conhecesse. Não estava ouvindo? Ela não me reconheceu. Por causa da corrupção. Foi o que a deusa disse. É óbvio, se curar esta corrupção, ela te verá com clareza. E como eu faria isso? Você teve visões? De uma mulher com cabelo curto? Sim. Os assassinos me queriam, porque me pareço com ela. O poder deles é avassalador. Não tem outro caminho a seguir? Olin. Ele era um dos forasteiros, na véspera da aprovação. Os assassinos me viram pelos olhos dele. Ele vive em Meridiana. Então você terá que deixar a Terra Sagrada. Eu fui uma exilada a vida toda. Por que seria diferente agora? Sim. Há um outro caminho. Venha e resolvemos isso. Você disse que a tribo corre risco de extinção. O que houve? Após o massacre na aprovação, um bando de guerra foi enviado atrás dos assassinos. Menos da metade sobreviveu. De guerra foi vencido. Os assassinos não lutam sozinhos. De algum modo, eles têm poder sobre as máquinas. Eles as corrompem e enlouquecem. Os assassinos escaparam? Sim. E agora o único plano com que minhas irmãs matriarcas concordam é cantar o hino da criação e implorar pela misericórdia da mãe de todos. Como se ela não quisesse que nós a salvássemos. Então, como é que... Isso. Esse era o meu plano. Mostrar onde você nasceu. Para seguir o destino que a mãe de todos traçou para você.
As outras grandes matriarcas estão nos esperando. Deixe que eu falo. Terminou? Sim. Eu mostrei a ela. Irmãs, a deusa falou com o Eloy. Pediu para curar a corrupção. Mas como ela fará isso? Ela terá que viajar para além da Terra Sagrada. Emissária? Se a deusa falou, assim será. Você vai chamar essa coisa de emissária? Irmã! Só uma vez, Lesra. Junte-se a nós. Esse pecado será seu ou não, meu? Parta como emissária e que nunca mais seja vista. Eloy, pela santa graça da única deusa, nós aqui a ungimos, emissária da tribo Nora. Não há mais nada entre você e sua missão sagrada. Que a mãe de todos te proteja e te acolha. Seja fiel. Vou preparar tudo para o hino. Você é nossa esperança. Tirsa, o que é emissária? Você é. E aqui está a sua marca. Quando necessário, as grandes matriarcas ungem uma emissária. Uma valente enviada para cumprir um grande propósito. A despeito de onde esse propósito possa levá-la. Mesmo além das fronteiras da Terra Sagrada? Sim. E podendo retornar quando tiver terminado, ou se precisar. Então posso ir aonde eu quiser, sem restrições. Até para lugares proibidos, como as Terras Maculadas, onde a Mãe de Todos não vê. Ou as ruínas do mundo metálico. Entendi. Por que as ruínas do mundo metálico são proibidas? São lugares decrépitos, Eloy. Sujos e vis. Como os filhos do metal que os ergueram. Quando eles tentaram matar a Mãe de Todos, sua ira arrasou as cidades, mas não limpou os pecados. O ódio antigo deles assombra as ruínas, pronto para ludibriar os que são tolos para entrar lá. Mas já estive numa ruína, e era igual ao interior da Mãe de Todos. Isso não pode ser. É sim. Então, isso é algo além da minha compreensão. Confio em você para revelar a verdade. Por que as terras além do território Nória são maculadas? Isso não é óbvio. Nossa terra é sagrada. Vivemos sob o olhar da única deusa, mãe de todos, fonte de toda a vida. Além de sua vista, jaz uma vasta terra decaída, de espírito maculado. Por isso é contra a lei da tribo partir. Mas a bênção de emissária vai protegê-la. Já existiram outros emissários? Houve outros, mas são raros. E nunca mais ouvimos falar da maioria dos que partem. O Rost era emissário? Não. Não era emissário. O que você está me escondendo? Este não é o momento, Eloy. Talvez um outro dia. Que foi feito com o corpo do Rost? Infelizmente restou muito pouco para recuperar. Mas o que achamos? Enterramos no lugar onde ele criou você. Em um túmulo florido. Obrigada. Tanta gente sofrendo. Posso fazer alguma coisa para ajudar? O mais importante é você cumprir o destino que a Mãe de Todos traçou para você. Não sei o que isso significa e acho que nem você. Precisa descobrir. Se contudo, sem... Eu não duvido que encontrará pessoas necessitadas ao longo do enlace. Então os Nora enviaram um bando atrás dos assassinos. Sim. Mas foi emboscado e massacrado.
Poucos escaparam com vida. E quase todos se feriram. Sabe para onde os assassinos foram? Não. Pergunte ao Val, um dos valentes que guardam os portões do enlace. Ele sobreviveu à emboscada. Deve saber. Eu preciso ir embora. Daqui, você deve ir para os portões do enlace. Fale com Val para mostrar o caminho para Meridiana. Se qualquer um dos Nora tentar impedi-la, Eloy, avise logo que é emissária. Certo. Obrigada, Tirsa, por tudo que fez. Que a mãe de todos abençoe e cuide de você. Fiéis Nora, logo vamos começar. Purifiquem seu coração. Por favor, logo agora... pediremos a garota exilada. Ela sobreviveu aos ferimentos. Salvou muitas vidas. Guardar pra depois. Eu tenho sorte de contar com ela. Isso limpa o gosto de metal. Preciso do portão aberto. Então vai ter que falar com o novo chefe de guerra lá na muralha. Tanto sangue. A exilada se aproxima. Eloy! Ignore ela. Deb? Continue. Mãe de todos, seja louvada. Está... Eu ouvi os rumores, mas não tinha como saber até ver você agora. Fico feliz em te ver bem. E está até usando a túnica que costurei para você. Quanta honra. Que tipo de rumor você ouviu? Que estava ferida, com chance de morrer. Então... A grande matriarca Tirsa insistiu que você pudesse se curar dentro da mãe de todos. Isso causou confusão. Somente matriarcas podem entrar na montanha. Mas... Você mereceu essa honra. Os sobreviventes contaram a todos como você lutou para salvá-los. Eu não estava lutando sozinha. Não. Eles falaram de Bast e Vala também. E Rost... Aquele que me criou. Ele lutou para me salvar e morreu por isso. Os sobreviventes não falaram dele. Mas eu me lembro. Ele estava lá no dia que me salvou. Eu lembro que ele parou na sua frente quando meu pai começou a gritar. Se ao morrer ele salvou sua vida, Eloy. Não acho que ele se arrependeu. Preciso do portão aberto. Você faz alguma ideia de como é perigoso lá fora? Mas eu preciso passar. Vai ter que falar com o Rash lá na muralha. É o novo chefe de guerra. Não sei se ele vai ajudar. Qual é o perigo no enlace? Os assassinos continuam lá? Não. Eles já foram. O bando de guerra foi atrás. Só que... mataram todos. Eles têm... um poder maligno sobre as máquinas. Eles as corrompem, fazem com que lutem por eles. E essas máquinas corrompidas estão à solta no enlace? Alguns conseguiram passar. E pelo que eu vi, está ainda pior fora do enlace. Acredite, isso não é hora de ir viajar. Eu preciso ir embora, Teb. Que a mãe de todos te acompanhe. Preciso do portão aberto. Desde quando a necessidade de uma exilada é meu problema? Desde que me tornei emissária. Agora abra o portão. Você? Emissária? A Tirsa e a Jessa ficaram malucas? Já foi ruim deixarem você correr na provação. Mas cuidarem de seus ferimentos dentro da Montanha Sagrada? Por isso estamos amaldiçoados e as crianças estão mortas sob seus túmulos.
Se acha que Tirsa e Jezza são traidoras, por que não sobe a montanha e diz na cara delas? Ou você só tem coragem quando seus superiores estão longe? Eu sou o chefe de guerra dos Nora. E eu sou emissária, então faço o que mando e abra o portão. Quanto antes você sumir daqui, melhor. O que é isso? Como uma máquina como aquela pode controlar todos os galopes? Tenho de saber você como aquela máquina possui todos aqueles galopes. Como isso possui outras máquinas? Qual é o segredo? Talvez meu foco possa me dizer como aquela máquina controlou as outras. Como você fez isso? Mostre. Eles obedeciam você. Mas como? Isso. Foi assim que você fez. Tá. Se conectando ao foco. Então posso usar isso? Vale a pena tentar. Algumas voltas de cabo. Acho que dá conta. Eu só preciso testar. Aloy, como você fez isso? Você matou o demônio.
puxou suas tripas da carcaça. A forma que controla outras máquinas. Acho que eu entendi. Mas preciso testar em uma máquina. Muitos galopes ao longo do caminho até os portões do enlace, eu acho. Exatamente. E eu vou passar pelos portões de qualquer forma. Preciso falar com o Varl. Eu sempre soube que era diferente, Eloy, mas... Mas o quê? Acho que é uma bênção da mãe de todos. Não importa o que o Rash diz. Obrigada, Teb. Mas preciso ir agora. Sei que precisa. Meus pensamentos vão com você. Valenx! Quero aquele portão consertado agora mesmo. Não importa o que tenham que fazer, apenas façam. Preciso testar o dispositivo, ver o que ele faz.